tempo para conversar. Alma, que bom que te resgatamos a tempo. Obrigada. Eu podia ter morrido naquela máquina. Com a voz da Harding na minha cabeça, perguntando sem parar sobre você e os outros. Se eu pudesse mudar alguma coisa na minha vida inteira, seria o Top. O John é todo o meu envolvimento. Eu sei que falar não muda nada. Só queria que você soubesse. Taylan, avistei um acampamento de apoio. Deve ser um de comunicação. É onde eles coordenam a movimentação das tropas. A hora dele está próxima. A Nufi pediu para levá-lo à Árvore dos Ecos. Eu levo ele. Está no fim. Mas restam as últimas notas. Anufi, eu vejo você. Você só me pediu a verdade. Mas só ofereci mentiras. Eu me perdi. Ainda estou perdido perante nosso povo. Eu lhe causei tanto mal. Deixei a angústia cobrir o meu coração de sombras. Mas você conseguiu seguir pela luz. O remorso pesa. Esvazia o coração. Sei que você sente isso. Mas sua canção continua. A minha acaba aqui. Não verei meu clã renovado. Somente meu remorso me segue até Ewa. Eu vejo você, Mokassa. Sua canção agora se junta às outras. Não será esquecida. Nós estamos com você. Conosco, a Grande Mãe verá o melhor de você. O seu pesar terminou. Você está livre do fardo. Narihue Vasaleio Suruk Nifeya Samyam.
passa, repousa com a Grande Mãe agora. E com ele, o passado se dissipa. Nosso caminho começou com a traição dele. E com a morte da Harding. O que restava do Tap se foi. Será que acabou mesmo? Eu ainda sei mais dos humanos do que dos Sarentu. Acho que todos sentimos o mesmo. Isso não os torna inferiores. Aos poucos, vocês todos recuperam o que foi roubado do Sarentu. Não é fácil começar uma nova vida das cinzas do passado. Mas sei que é possível. Vocês estão mais perto disso do que imaginam. Podemos não conhecer as tradições dos ancestrais. Mas não somos o que Mercer e Harding queriam que fôssemos. Somos os novos Sarentu. Podemos nos orgulhar disso. Magníficos. Esses arcos mais baixos.